E aí, a ideia mesmo, acabou a Copa, meu irmão. Antes da Copa, eles querem o Abel Ferreira. E isso é verdade. É, o Presidente Abel da Ferreira. CBF? É. Edinaldo. E o Abel, não sei, eu não posso falar quem foi que falou pra mim. Não, não. Ele também. É, tá no meio. Eu. E é. aí, é porque ele deu uma entrevista na Comebol TV dizendo que não quer ser treinador. Mas a CBF vai vir em cima desse cara de um jeito que eu acho que ele não vai ter como recusar. A primeira ideia era o Guardiola, que o Andrés e o Ronaldo ia pegar um aviãozinho e ir lá só para falar com o cara, fazer uma proposta para ele. Mas não vai ser. Não, ele vai já ser... falou que não quer também. É, e já... que e vai é, ser o Abel Ferreira. Quer, o Abel também cara. falou que não quer. O Abel Ferreira falou que não quer. Falar que mas ele... quer. falar que não quer é uma coisa, <laughs> mas aí é o seguinte, para mim, eu nunca pensei que um treinador português Brasileiro. ou estrangeiros poderia dirigir a seleção brasileira. Mas eu acho que tá na hora e o Abel Ferreira é o nome certo para mim. Veloso Souza e Canhão. Ah, no momento, sem dúvida nenhuma é que ele é o grande nome. O grande nome para assumir uma seleção que aliás o Tite já disse que não fica depois da Copa. O cargo vai estar disponível.